Bom, malta, então, eu já fiz a minha pele, já preparei a minha pele, já fiz também as minhas sobrancelhas e agora vou fazer, vou selar aqui o corretivo e vou fazer o meu contorno, blush, etc. Mas eu quero testar aqui um novo kit, vá, que eu comprei na Makeup Revolution e eu vou utilizar o Pro Strobe and Contour palette with brush, ou seja, é este kit. Vou usar este kit aqui da Makeup Revolution, que ele basicamente é uma paleta de contorno e vem também uma brush. Este kit estava na promoção, paguei por ele uns 3€, qualquer coisa assim. Eu achei que era um ótimo deal, porque além de vir uma paleta com 6 tons de contorno e tem um highlight e também pós de passelar, vinha também com uma brush da Freedom. O pincel dela que vem no kit é este assim, com este formato. A paleta é assim, não é muito grande, mas também não é assim tão pequena. E ela por dentro é assim. Hoje vai ser a segunda vez que eu vou utilizar essa paleta. Aqui na parte de cima, né? Ela traz os contornos, os 3 tons de contorno. Depois vem estes 2 tons de pó para nós selarmos aqui, fazer a parte do corretivo. E depois este grandalhão aqui é o iluminador, que ele é bem highlight. Eu confesso que eu já utilizei essa paleta e gostei bastante dos pós, mas vamos passar ao que interessa. Vou então pegar aqui no nosso pincelzinho, vou usar este aqui. Ele é um tom assim mais para o laranja. Bom, as minhas considerações, eu gosto do contorno, não gosto assim tanto dos pós de selar, mas assim para uma coisa de dia a dia é mais do que ok, não é aquela coisa super linda, fantástica, maravilhosa, mas dá para trabalhar com eles. E também não liguem muito aí à minha base, porque estou a usar a da Makeup Revolution também, que eu não gosto dessa base, vocês, não gosto mesmo, mas enfim. Vou então agora usar o iluminador da paleta, que é esse tom aqui assim, como eu já vos tinha dito. O iluminador está lá, vocês. Ele está claramente lá. Agora passando aos olhos, eu vou usar a paleta Makeup Revolution em colaboração com a youtuber Soph. E esta paleta aqui é a Extra Spice. Olhem que linda que ela é, vocês. A paleta por dentro, vocês, ela é lindíssima. Olhem-me só para isto. Eu adoro este amarelo aqui, estes tons alaranjados, esse vermelho. Até estes 2 tons que são assim mais... Olhando para esses 2 tons, lembra-me muito a paleta da Anastasia Beverly Hills. Aquela que gerou muita controvérsia, que era tudo tons assim mortos. Mas pronto, é uma paleta super linda. E nós vamos testá-la hoje. Eu tenho, confesso que já pensei em pelo menos uns 3 looks para fazer com ela, porque eu acho que realmente dá para fazer aqui alguns looks mais, assim, diferentes, né? E acho uma paleta super versátil. Ela tem uns tons assim mais escuros, tem outros, dá para fazer transições na boa, tem shimmers, ou seja, é uma paleta super linda. E vamos, né, passar à ação, que é isto que importa. Então vou começar aqui por aplicar a sombra Enchanted, não sei, este tom que vocês estão vendo aí. E eu vou aplicá-lo aqui no meu côncavo. Venho agora à sombra Cheesecake e vou aplicá-la mais ou menos no meio deste rosa e deste roxo que nós aplicamos anteriormente. Vou limpar o meu pincel aqui numa toalhinha e vou esfumar aqui as bordas. Para fazer aqui a linha d'água, vou fazer exatamente a mesma coisa, usando os mesmos tons. Com este pincel assim mais reto, este aqui é da Hello Kitty. Comprei há muitos anos nos Estados Unidos na Sephora. Com o pincel assim reto, eu vou carimbar aqui a linha d'água. Depois vou usar a sombra Cheesecake e vou esfumar aqui em baixo. Agora, maltinha, vou fazer uma espécie de cut crease, aliás, vou fazer um cut crease e eu vou usar um corretivo, este aqui também da Makeup Revolution. Já tenho uma resenha dele e da base aqui no canal e vou deixar aqui em cima no card, se vocês ainda não viram e quiserem buscar, está aqui em cima. Mas digo-vos desde já que ele não é o meu favorito, portanto eu vou usá-lo para fazer este tipo de trabalho. E vou usar este pincel assim, com este corte, para fazer o cut crease. Pronto, já fiz o cut crease e depois eu faço aqui nesse olho. Agora o que eu vou fazer, vou novamente aqui à sombra Enchanted, whatever, a primeira sombra que nós utilizamos, e eu vou fazer aqui uma espécie de delineado. Agora, com esse mesmo pincel que nós utilizamos para fazer este delineado e também aqui a parte de baixo, eu vou limpar aqui na minha toalhinha e vou pegar exatamente na mesma sombra que nós utilizamos para fazer esse degradê, esse esfumado, e vou então aqui à nossa sombra Cheesecake e vou esfumar aqui por cima. Agora vou usar este pincel assim, este aqui é da Urban Decay, que vem numa das paletas Naked, e vou aqui à sombra La Sun, que é este golden lindo, e vou colocar na parte onde nós colocamos o corretivo. Agora eu vou voltar aqui e vou pegar no iluminador desta paleta e vou aplicar aqui no cantinho inteiro. Vou agora aplicar o Fixing Spray, também da Makeup Revolution. Este aqui é da iHeart Revolution, que também pertence à Makeup Revolution. Este aqui é o Vanilla and Coconut. Eu quando acabar eu vou mandar vir outros, de outros cheirinho, que eu quero testar outros. Eles têm montes, mas eu gosto, nem que seja só para refrescar. Ok, batom. Eu vou testar este que eu também mandei vir da Makeup Revolution. Este aqui é o Visionary. Penso que é da linha Pro, porque diz aqui Pro. É este tom assim meio burgundy, aquela coisa que eu adoro. mega cremoso. E como vocês podem perceber, ela é quase o mesmo tom da minha boca, portanto... win! E pronto, malta, esse foi o vídeo. Considerações finais. Primeiro, a paleta de contorno eu gostei, não é a melhor paleta de contorno do mundo, mas eu gostei bastante do iluminador dele, como vocês podem ver. O contorno eu também gostei, o pincel também, só que vocês têm que ter cuidado com o pincel, porque para marcar ele é ótimo, mas depois vocês têm que esfumar, senão fica muito marcado como vocês estão vendo neste momento. Não é que eu podia ter esfumado a coisinha melhor, mas não sei, fica assim meio... eu adoro. Portanto, essa paleta está aprovada, como eu disse, não é uma paleta de... meu Deus, eu tenho um evento, quero parecer, quero coisa assim tipo flawless, não é uma paleta para isso. Mas assim para o dia a dia e coisas assim ocasionais, ela é excelente e o iluminador, como eu já vos disse, é o máximo. Quanto aqui à nossa paletinha, não é? Da Soph Extra Spice. Vocês, recomendo muito esta paleta, como vocês puderam ver, ela é super pigmentada. Eu gostei muito das sombras, não usei as sombras todas da paleta, como é óbvio, mas eu gostei bastante, são sombras pigmentadas. Eu acho que é uma paleta que vocês conseguem fazer aqui vários tipos de looks, desde aqueles mais quentes, como usar estes tons aqui mais frios, que eu espero em breve fazer uma maquilhagem a usar estes tons. Vocês que me digam aqui em baixo nos comentários o que é que vocês acham. O batom também gosto, ele não é mate, ele é assim cremoso, super confortável no lábio. O tom dele no meu tom de pele, porque quando eu pesquisei por este batom em específico, o Visionary, noutros tons de pele ele fica mais burgundy, no meu ele assemelha-se muito ao meu tom natural do lábio, mas em mim ele não é tanto para o burgundy, mas ele puxa para um... ele é um rosado meio acastanhado, se é que eu posso descrever assim essa cor. E vocês que me contem aqui em baixo nos comentários o que é que vocês acharam, se gostaram desse look, se vocês têm essa paleta, o que é que acham dela, se concordam comigo ou não. E é isso. Mil beijinhos, sejam felizes e tchau, tchau.